boa tarde, boa noite. Bora fazer aquele rolezinho. E aí, molecote? Joia? Bora fazer aquele rolezinho pro trabalho, pra variar. Então, galera, seguir a gente aí nas redes sociais. Eu sempre vivo falando assim: vamos seguir a gente nas redes sociais, mas nunca digo qual, né? Vamos lá, meu Facebook tá Andy, né? O Andy. Meu Instagram tá como Anjo Andy. Vai, tia, sai da frente. No Instagram, @AnjoAndy, né? E Andy, né? O Andy no Facebook. Segue a gente lá. A gente vai colocar na descrição do vídeo aí também. Porque tem muita gente que me pede, me pergunta. E aí eu esqueço de colocar toda vez. Ou eu esqueço, o Leandro esquece. Mandar um salve aqui pra galerinha do chat. Não vou falar nome porque da última vez que eu fiz isso eu esqueci o nome de um monte de gente aí. E aí fica chato, né? Tem que fazer aquela listinha lá pra gente não esquecer o nome de ninguém. Explode, XJ, vai! Espero que não chova hoje. Pipipi nada, filho. Você espera aí, eu tô passando. Vai, busão, você é maior que eu, você passa, vai. Vai ser um arrombado mesmo. Espera aí. Falou! Fui. Então, gente, poucas palavras hoje. Não tem muito o que dizer, não. Vamos ver se a gente faz a boa ação do dia hoje. Calma que eu tô passando. Pessoal do Detran fazendo varia. Que foi, tio? Ficou em choque. Chama o Super-Homem. Oi, tudo bom? Tá nesse busão aí. Vai ou não vai? Ah, é, né? Ah, mas não dá nada não. Dá pra passar aqui. Aham, você vai aparecer. Vai pro YouTube. Ah, é Autoescola BR. Quem quiser tirar a carta, tira lá. Procura ela, ó. Hã? XJ6 Tenebroso o canal. Depois eu passo lá, você me dá. É nóis, demorou. Falou. Então entra aquela coisa, né? A gente não pode passar aqui porque é... Ah, nem ali, ó. Você é louco que eu vou passar ali. Cheio de Detran ali. Vixe. Eu vou dar a volta. Você é louco. Tá afim de tomar uma multa não. Bom, vamos dar uma volta aqui que a gente vai ter que parar ali, né?
pessoal aqui tá fazendo aula. É aqui que o pessoal tira habilitação, vem treinar, fazer exame. E aí, Belacar? Ali é o SAMU de Ferraz de Vasconcelos, onde o povo botava o dedo. Os funcionários fantasma. Subprefeitura de Ferraz de Vasconcelos. E vamos que vamos. Já demos a volta, o pessoal já começa a olhar, cê é louco. E é nóis, já eu volto. Bora voltar pra nossa princesa, que já tá se tenebrosa, monstrona, assustadora. Vamos lá. O povo da prefeitura aqui deve me adorar. Vocês vão fazer muito barulho. Fala baixinho. Se não tem barulho não é nós, pô. Dá a volta aqui e bora trabalhar. Molequinho pedindo um corte, eles adoram um corte. Comecei a levar o povo para o cabeleireiro. Eles dão corte. O que foi que vocês estão me olhando aí, pô? Estão me admirando? Ou entrou em choque? Vai, Fico, você não tá de moto não, pô. Vamos sair da frente? Valeu, hein? E aí, aquele radar monstro que colocaram aqui, cadê? Aqui, ó, o tamanho da bitola da câmera. É isso aqui, ó. Que maravilha. Ligado ao nosso antigo prefeito aqui. Vai ser, pessoal. Até o próximo vídeo. Chegando aqui no trabalho mais uma vez. Que nosso dia seja abençoado aí. Que hoje seja melhor que ontem. Amém. A nós todos.